devagar, depois já roda. Olha. E aí, galera? Aqui é jaqueira, meu filho. Aqui é madeira dura, hein? Olha, galera, não tem essa jaqueira aí que eu tá cortando, né? Essas mesas aí, ó. Dura, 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 dura. Ó, como vocês podem ver, ó, chega amarelinho, minha gente, ó. Isso aqui é jaqueira. Olha, galera. Ali, ó, já cortei um bocado ali já, ó. Cortei bastante aí já. E aí, galera, já tá 7 anos. Fiz quarta-feira, mas não fui nesse tempo. Faz uns dias. E ele não chegou às escola. Aí quando for daqui a pouco, quando eu terminar aqui, quando eu terminar de cortar a lenha ali, aí eu vou fazer a fogueira da gente, né, José? Já deixar a fogueira pronta pra Machado só tocar fogo. É. Isso já tá bomba, né? Oi? Isso já tá bomba, né, vô? Não, É mesmo. não tá bomba não. Só na outra fogueira. Tá. Hoje, por que você pôs na outra fogueira? Oi? Por que você pôs na outra fogueira? A pessoa hoje tá com dor de cabeça. Ah. Eu não vou soltar a bomba. Oxe, vai eu pra casa de vó Nena. E é. É bom que nós pum, pum. Olha aí, minha gente, olha a lenha que eu cortei aí, ó. O fogo já tá todo vapor aí, ó. Isso aqui é um foguinho de lenha que eu fiz aqui improvisado no recanto aqui do lavador. Aqui, ó, a lenha eu cortei. Aqui enxutinha. Isso aqui é um caldeirão aqui que quando a gente faz caldo de mocotó, a gente faz pamonha nesse caldeirão aqui. O foguinho aí, ó. Quando ela já pegando pressão. Hoje nós resolveu comer uma favinha. Uma favinha com galinha de capoeira. Aqui, minha gente, ó. O franguinho já pronto aqui, ó. Nós já pelou já. Agora vai tratar. E mais tarde nós vamos aproveitar com uma favazinha, né? Para esquentar nesse frio. Olha aí, minha gente, como eu tenho pra vocês, que a mulher tava preparando a galinha aqui, ó. Tá temperadazinha já. Tá só o ouro que já estoura. Agora é só botar no fogo e esperar a hora melhor, que é a hora de passar para dentro do bucho. Olha aí, minha gente, a galinha já tá no fogo. Olha aí, minha gente, o encerramento do vídeo lá que eu falei pra vocês, ó. Já tá na hora boa. Aqui, já preparei meu prato. Galinha de capoeira, uma favazinha, ó. Farinha e arroz. Agora aí sim, hein? Agora eu vou pegar uma pimenta. É pra dar mais sabor. E o vídeo de hoje foi esse aí, viu, galera? E até o próximo, se Deus quiser. Os meninos ali já estão tudo almoçando também e eu vou cuidar. Fogueira aí, ó. Já acendi. Agora a gente espera fazer uma brasinha ali pra gente assar pelo menos umas 2 espigas de milho. Os moleques ali, ó. Já tá se divertindo ali com o traque-traque. Traque não, Olha. Olha. Ah, cara, ó. Ah, a cara de sem vergonha, soltando traque-traque, ó. Olha. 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 Tá vendo? É unidade, meu filho. O fogo apagou-se, meu filho. Ah, bota lá, José, pra acender. Aqui. Olha.
Agora eu vou soltar um bicho ali. Ó, minha gente, eu vou soltar isso aqui agora. Soltar aqui mais aqui distante. Olha a Rainha Isabel à noite. Só fumaça. Fogueira acesa, graças a Deus. A minha gente aqui. Vou acender aqui, vocês vão ver. Ó, galera, ó. Eu pensei que ia falhar, ué. Eita. E é isso aí, galera. Ó, o vídeo. É bonita não. É bonito. Mais pegado de ser pequeno. Tem medo de ficar no fogo? Puxava aí, menino. Puxa esse pau aí, acende nele, sim. Aí. Aí.